essa é mais uma do Top DJ de Blumenau, Santa Catarina. DJ, DJ. João Vitor. Um barril de chope é muito pouco pra nós. Dois barris de chope é muito pouco pra nós. Três barris de chope é muito pouco pra nós. Quatro barris de chope, cinco, seis, sete, oito. João Vitor, esse nome tem sucesso. Take it.
DJ. João Vitor.